Fala galerinha, meu nome é Nathan Ferraz e depois de muitos pedidos aí eu vou estar mostrando o meu pedalboard atual. É o mesmo que eu uso nos vídeos que vocês escutam, os timbres e tal, e eu comecei a usar agora testando nas lives e pretendo mais pra frente também usar nos shows. Como é que funciona esse pedalboard? O timbre sai todo do notebook pelo Bias FX2 e eu preciso de um controlador MIDI para poder trocar o timbre com os pés. E para isso eu estou usando o TS Mega da Melo Audio. Todas as conexões estão em volta do TS Mega. Tá saindo um P10 da minha guitarra, tá entrando aqui no L-In. Repare-se que não que eu passei um durex aqui, que eu sou gambiarrento mesmo. Tem uma saída L, uma saída R, tá saindo estéreo pra vocês aí quando for mostrar os timbres. No show geralmente só uso mono. E tudo que ele precisa pra conectar o computador, energia, transferir os MIDI, é um cabo USB que já vem com ele igualzinho de impressora. E eu deixo aqui um cabo pra mim usar o fone se eu quiser estudar, se eu quiser ouvir o que tá saindo nos timbres. Tá debaixo do cooler aqui do notebook, como eu vou estar usando hoje, então tá de boa. Mas tem as outras opções que eu não uso aqui também, pra ficar registrado aí. Aqui do lado tem um botãozinho se você for usar um condensador pra dar energia pra ele, se eu não me engano. Uma entrada XLR, como eu falei, eu não tô usando, mas tem mais uma entrada pra guitarra aqui. Duas entradas pra pedal de expressão. Eu tô usando aqui um pedal de wah MIDI, que eu também comprei junto com o TS Mega. Tá ligado na primeira entrada aqui com um cabo estéreo. Tô com um plug reserva aqui na entrada de pedal 2, só pra ficar por aqui mesmo. Tem uma entrada MIDI, uma saída MIDI, tem uma opção de power aqui, micro USB, que não tem necessidade, porque o cabo USB que vai no notebook já faz tudo. Mas caso você for usar, eu já testei, um bug que a empresa não consertou ainda, quando você liga o power junto com o pedal de USB, no meu caso aqui parou de funcionar, ou seja, parou de calcular o MIDI do USB. Como é uma empresa nova ainda, creio que em pouco tempo eles devem consertar isso. E para fechar, uma saída XLR aqui do lado. Antes de mostrar como eu organizo aqui, tem esses 6 botões aqui. Esse primeiro aqui, em teoria, acho que é para ser um boost, mas não rolo muito não. L-in e R-in, ou seja, em relação às duas entradas. Se você girar, você ajusta os volumes. Se você clicar, você muta. E clicando de novo, você desmuta. Esse padrão para o restante. Aqui o L-out e R-out. Se você estiver usando em estéreo, é legal você deixar no mesmo volume. E essa última aqui é do fone. Atenção galera, se vocês usam Bias FX ou Bias FX2 igual no meu caso aqui, a primeira vez que vocês forem ligar o TS Mega, vocês vão ter que ligar ele pressionando a tecla 2, ou seja, pressiona a tecla 2, fica segurando e pluga o USB lá. Aí vai ter que estar assim, ó, BIFX, aí ele já entendeu que o software que a gente está usando é o Bias FX2. O jeito de você organizar aqui vai depender muito do software, mas o padrão é ABCD, são os presets. Nesses dois aqui você sobe ou desce o preset, ele vai até 8 em cada, ou seja, 8, 16, 24, 32. E aqui a gente tem dois acréscimos. Geralmente eu sempre uso um delay e no 2 um boost ou alguma coisa assim. Só um detalhe importante que eu esqueci de falar, eu percebi que o TS Mega deixa o som um pouco mais magro. Só que como eu tô sempre usando ele, eu já timbrei o Bias FX passando a guitarra por ele e eu vou estar sempre usando o Bias com ele, entende? Só que se vocês ligarem a guitarra direto na placa, pro notebook e usar os meus timbres, eles vão estar mais encorpados do que vocês vão estar ouvindo aqui. Então vamos lá galera, pluguei meu extrato aqui e vou estar demonstrando para vocês. Enquanto eu mostro o timbre, eu vou estar mostrando a configuração do preset no Bias. E depois no final, se você tiver dúvida, eu vou mostrar como é que eu regulo tudo do zero no Bias FX. Galera, em todos os timbres eu tenho essa mesma configuração aqui no falante e esses dois noise gates. Eles estão regulados e não estão perdendo praticamente nada no timbre, se vocês quiserem tirar, fica à vontade. Aqui no 1A eu tenho um clean. Como eu falei, aqui no 1 eu tenho um delay. No 2 eu tenho um boost. Aqui no 2A, no preset de cima, eu tenho o mesmo clean, só que já tá com reverb e delay. No 1 vou desligar o delay, né? E no 2 o boost. Aqui no 3A tá o mesmo clean, só que com um tap delay. Se eu quiser definir o tempo, é só clicar em cima do tap no bias. O delay tá soando assim. Thank you.
clicar aqui, vai acionar outro delay e vai desligar esse. Esse está tercinado. Agora eu vou voltar lá para baixo, aqui no 1B. Esse é um drive leve. Ele vai seguir o mesmo padrão. Aqui vai ter o delay, né? Boost. Se eu ir no 2B, vai estar a mesma ideia de modulação do clean que eu mostrei antes. Desliga o delay e um boost. Tap delay, né? Se eu clicar no 1, eu mudo o delay para o tercinado. É isso aí, agora o mesmo padrão, um 1C, só que é um drive mais médio, mais pesado um pouco. Delay. Boost. 2C, modulação, né? Desliga o delay, boost. 3C, tap delay. Mudou para tercinado. Voltando lá para baixo, um D, esse aqui é um clean com um A. Aqui no 1 eu tenho delay. O 2 eu tenho um drive, eu acho meio feinho, mas tá aí se precisar. Aí agora começa a mudar um pouco o padrão. No 2D eu tenho um clean que eu uso geralmente pra bachata, um clean com chorus. No 2 eu tiro um pouco do reverb. Com reverb. Beleza, no 3D é a mesma ideia, só que com drive. No 2 eu não tenho nada. Agora eu vou mostrar a última fileira, começando do 4A, né? No 4A eu tenho um clean que é mais modulado. Se eu clicar no 2, vai mudar a ideia de modulação. Aqui no B eu não tenho nada. Aqui no C tá um drive geralmente pra country. No 2 eu deixo ele ter sinado.
E o último para fechar, aqui no 4D, tem uma zoeirinha de... Beleza, galera, agora vamos lá pro Bias FX no notebook. Se você nunca abriu ele, começando do zero, não tem problema, eu vou estar mostrando do zero também. Eu vou estar instalando, fazendo toda a configuração que eu preciso e vou estar mostrando toda a configuração de MIDI que eu precisei fazer exatamente a que eu estou usando no vídeo de hoje. Show de bola, galera, estou aqui no Windows 10. Se vocês também usam o Windows 10, vocês vão precisar baixar o drive no site da Melo Audio, vou estar deixando o link para vocês aí. O Bias FX já está instalado, vou abrir o drive aqui. Só esse guia aí. Next, finish. Tá pedindo aqui, para completar a instalação do drive, você deve desconectar e conectar o TS-Mega no arquivo. Eu vou clicar sim porque eu não vou conectar agora, eu vou conectar depois. Drive instalado, vou instalar o drive Azure for All. Só vocês pesquisarem também, eu vou deixar o link de download para vocês aí. Aceito, next. Finish. Beleza, galera, drive instalado, Azure for All instalado. Agora você conecta o TS-Mega no seu PC. Se você não for usar ele, você for usar ele direto, não tem problema, eu usei isso durante um bom tempo. Mas provavelmente você vai precisar de uma placa de áudio e tal. Mas enfim, só abrir o Bias FX agora. Ele vai abrir exatamente desse jeito. Primeira coisa que a gente vai fazer, você vai vir aqui, Audio Settings. Você vai selecionar aqui a sua placa, no meu caso, como eu estou usando o TS aqui, vou em Azure, Melo Audio. Você pode usar a opção do Azure for All, mas eu prefiro usar direto o drive da Melo Audio. Se você usar o Azure for All, você vai ter que vir aqui embaixo, clicar nesse ícone verde, selecionar o TS-Mega aqui, ó. Vocês vão conferir aqui, tá em 44.1. Eu vou baixar aqui para 256. Você tem que habilitar essa opção aqui para você conseguir usar o MIDI, Melo Audio MIDI In. E beleza, a configuração de áudio tá feita. A versão que eu tô usando é essa aqui, galera, ó. App Information 2.1.6, versão Elite, que é o mais completo. Tem versão mais atualizada, mas eu achei essa mais estável e bem completa. Segunda coisa que a gente vai fazer, clica aqui de novo, MIDI Setting. O MIDI Control tem que estar Enable, volta aqui, tá em All Channels. Você vai vir aqui em Preset Save Alert, você vai deixar em Off, porque senão toda vez que a gente clicar para mudar o preset, vai perguntar se você realmente quer mudar. Agora eu vou fazer o login na nuvem e vou baixar os meus presets. Beleza, galera, tá tudo aqui. É só vocês pesquisarem NF, todos os presets baixados, só clicar aqui pra gente voltar. Agora a gente vai vir aqui em cima. Bank 1. Tá tudo bagunçado aqui, a gente vai se ligar no número aqui, ó. NF 0, 1, vai ser nessa ordem que a gente vai usar. Para configurar a mídia, a gente vai vir aqui. É selecionar 0. É só seguir o número que está no nome para ficar igual à ordem do vídeo. O que a gente está fazendo? O 0 é como se fosse um 1A do lado do TS-Mega e assim por diante. Certo? Tudo configurado. Sempre que a gente clicar nos presets vai estar mudando. Só que eu desconectei do PC, eu vou estar fazendo tudo na mão aqui mesmo. Agora a gente vai programar a edição em cada preset. Você clicou no preset 0, ou seja, no 1A, ele vai abrir esse aqui. Só que aí, se você quiser fazer a modificação no 1 e 2 lá, igual eu falei, você vai ter que fazer o seguinte, você vai clicar aqui em Assignment, eu quero colocar o delay no 1, igualzinho eu sempre faço. Você vai clicar aqui em Learn e vai clicar o botão 1 lá. Só que como eu estou desconectado do PC, eu vou vir aqui, eu vou selecionar o número 80 corresponde ao 1 do TS-Mega e 81 corresponde ao 2 do TS-Mega. Eu vou colocar sempre o delay no 80. Done. O Boost eu venho em Assignment. Coloco 81. Não precisa salvar, mas se você quisesse fazer uma modificação, por exemplo, eu mexo aqui, você vem aqui em Overwrite, que vai salvar por cima, Save as New, você vai clicar e você vai modificar o nome, vai salvar como novo. Save to Tone Cloud, você vai fazer o upload para nuvem, você tem que ter internet e delete, você vai deletar. Vou seguir fazendo a configuração em todos aqui, vou mostrar o que tiver de diferente. Aqui no pedal de wah, a gente vai fazer o seguinte, vai em Assignment. Em vez de você colocar nesse toggle aqui, o A você vai em 4. Ou, no caso, se você estiver usando outro, você vai em Learn e mexe o pedal. Esse aqui é aquele drive delay. Se eu clicar no 1, ele vai fazer isso aqui, ó. Como é que a gente faz? É só botar o mesmo assignment nos dois. Aí você salva o preset com um desligado e outro ligado. Quando você clicar na opção 1 lá, ele vai só mudar entre um e outro. Você pode fazer isso do jeito que vocês preferirem aí. No efeito 12 aqui, eu fiz a mesma coisa com esses dois, ó. Assignment. Botei 81 para ser a tecla 2. Alguns detalhes a mais. Aqui está o afinador, se você quiser. Se você clicar aqui, vai sair o som da guitarra mesmo afinando.
aqui tá o tap delay. É isso que eu faço na hora que eu tô usando lá. Eu deixo o cadeado sempre aceso, porque aí o mesmo tap vai valer para todos os efeitos. Aqui você muta a saída se você precisar, o volume da saída, o volume da entrada. Aqui, se você clicar em on e vir aqui, você vai ter algumas opções de saída aí, eu não deixo nenhum. Tem uma opção, se eu não me engano, que é de impulse response, eu não usei ainda. Para substituir, você clica duas vezes, seleciona aqui, categoria de ampli. Se clicar arrastar para cima, você desliga, clicar arrastar para baixo, você liga, pode ser aqui também, né? É bem intuitivo, galera. Você consegue modificar a posição do microfone. Para direita e para esquerda é em relação ao centro. Para frente e para trás é mais perto e mais longe do ampli. Para adicionar mais um pedal, você vem aqui ó, em ADD. Só selecionar a categoria que vocês querem aqui. Arrastar para o local que vocês quiserem. E é isso. Por curiosidade, galera, essa aqui é minha humilde bag. O que eu uso aqui? Eu deixo a correia aqui. Um pano que eu enrolo para não desgastar essa parte aqui no headstock. Para complementar o setup, eu preciso de ter mais um P10 reserva, ou se eu precisar mandar em estéreo também. E tem um cabo auxiliar aqui para caso eu precisar, né, em show. Só conectar o plug aqui e conectar o fone. E nesse bolso aqui eu carrego um afinadorzinho básico. Aqui tem algumas chaves Allen para regular a ponte. Esse aqui é a bag da Amplier, mas eu uso um fone KZ, é esse 3. Eu tenho um pra guitarra, que fica sempre nessa bag de pegar a estrada. Eu tenho um que fica aqui, direto no estúdio e tal. E eu tenho um que fica direto no violão, porque geralmente eu pego um trampo que é só acústico. Aí eu não preciso ficar lembrando de botar o fone ali. Tem um plug estéreo aqui dentro também. Esse aqui é uma embalagem que veio meu HD. O que eu fiz? Eu botei aquela paradinha de botar as cordas aqui. E eu tenho aqui. Eu uso Elixir nas duas guitarras. Só que pra rodar na estrada eu não me preocupo muito com escolher marca não. Só que é importante você andar só com corda nova, pra você não ter problema se você precisar trocar a corda rápido e tal. Dá o mesmo andar com guitarra reserva. Aí eu dividi aqui, eu estourava por exemplo só uma corda. Aí com o passar do tempo, tava ficando muito bagunçado, você andava com um monte assim. Eu preferi dividir desse jeito aqui. Então é isso aí galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês puderem deixar o like, comentar o que vocês acharam aí. Se faltou alguma coisa, eu vou estar sempre deixando pinado no comentário e na descrição aí. Se esqueceu alguma coisa no vídeo. E é isso, tamo junto, grande abraço.